Olá pessoal, vou mostrar hoje minha chácara, como é que tá ficando, Eu fiz algumas mudanças aqui recentemente e nesse vídeo a gente vai já falar de alguns detalhes importantes aí de, de chácara e questões aí ambientais também que a gente tem que relatar. Agora nós estamos vivendo uma fase de chuvas né, pelo Brasil afora, muitos lugares dando enchente e água, é uma coisa que que a gente tem que se precaver. Estou fazendo algumas estruturas aqui na chácara aqui porque, como vocês podem perceber, pessoal, é uma chácara inclinada de lado. A minha chácara, a entrada dela é aqui e aqui é a continuação dela, ó, lá a parte dos meus galinheiros e tal. Então ela tem uma inclinação. Automaticamente essa água que corre, a gente tem que fazer os direcionamentos dela de uma forma melhor para que não não cause erosão e você consiga direcionar mantendo o quintal sempre sequinho. Faz um quase dois meses que está chovendo aqui na nossa região, bem direto. Então tá difícil de concluir a obra aqui, mas eu quero deixá-la bem ajeitadinha. A gente está bem pertinho da cidade aqui. A gente está morando aqui. Então deixa eu mostrar aqui para vocês. ó. Aqui é, algum, é um loteamento de chacras que tem aqui na cidade. A cidade fica logo ali na frente. ó. Então dá uns 500 metros. Daqui no escritório eu gasto 5 minutos. Que já tem iluminação pública, água encanada e calçamento na rua. A minha chácara tem, tem mais de 4 mil metros, é um tamanho para mim que está sendo ideal. Depois eu vou colocar as imagens de drone para vocês verem como é está ficando. Eu pintei o portão agora esses dias, pessoal, de azul. Não sei o que vocês acharam. Eu gosto do azul. Ele tava sem pintar desde quando foi feito. E eu tô trabalhando com, com cores azuis. Aqui na né? azul claro, azul escuro. Aqui como é que tá ficando? Agora, esse lado aqui, tô, o pessoal que já acompanha a minha chácara, viu que aqui não tinha grama. E com a chuva, com as mudinhas que eu plantei, a, a grama já tá começando a se esparramar. Logo vai estar tá gramado aqui, tinha uma terra sobrando aqui, eu dei uma esparramada nela, vou ter que fazer mais um... Um talento aqui para a grama ficar bonitinha. Mas olha como é que tá ficando aqui a parte de estacionamento. A gente colocou umas pedras aqui para estacionar os carros. Vocês podem ver como é que é a inclinação, ó. Deixa eu já mostrar um detalhe aqui para vocês, pessoal. Como é que é aqui para escoamento de água. A água tá direcionada, essa água que vem de cima lá, ela a maior parte dela vem aqui para o meio uma parte vem pelo canto, mas as que vem pelo meio ela chega aqui ela, ela tem uma valeta aqui ó, uma escadinha, então ela corre aqui e ela vai fazendo um serviço de escadinha até ficar na parte mais baixa onde ela, onde ela sai para rua. Isso é um jeito de amenizar um pouquinho a, as águas correntes e eu vou ter que fazer um sistema disso lá atrás, lá na parte alta lá que eu vou mostrar para vocês o que, que eu tô fazendo agora para vocês terem ideia, né? Quando você fazer um estruturar uma chácara, você vai ter que saber para onde a água corre para você fazer os direcionamentos. Alguns pontinhos que lugar que é plano geralmente você tem que fazer dreno, né? Para você tirar a água dali. Aqui a gente tem que fazer o direcionamento. Não sei se vocês perceberam do último vídeo, pessoal. Vou dar uma corrida ali para mostrar rápido para frente para vocês que a gente pintou de azul. A maternidade dos pintinhos e pintamos de azul também as baias lá das, os apartamentos das galinhas. Deixa eu mostrar para vocês ali como é que tá ficando. Vou passar ali pelo, pela maternidade. Muita gente acompanha e fica me pedindo depois para me mostrar como é que tá ficando. A gente está criando umas galinhas aqui. Esse aqui é o primeiro quintalzinho, pessoal. A gente fez esse cercadinho aqui. É o primeiro quintalzinho de terra que os bichinhos vão. Tem três viveiros ali. Eles têm esses viveiros suspensos onde eles não, não pisam no na sujeira e aí quando o sol abre que nem abriu agora estava chovendo até agora pouco agora o sol abriu a gente vai soltar os pintinhos já já tem umas galinhas lá em cima também que tava. como estava chovendo eu deixei elas presas eu não soltei elas hoje mas a gente vai ter que soltar elas daqui a pouco aqui minha maternidade a gente deixa esses viveirinhos, os pintinhos ficarem empenados, pessoal, até uns 20 dias. É um lugar que eles ficam protegidos e aquecidos pelos aquecedores. Ó. Aqui é um ambiente controlado, a gente abre e fecha a janela conforme está o tempo lá fora. Essa aqui é uma franguinha que a gente está dando um carinho para ela, ela ficou meio doentinha. A gente está dando um carinho especial para ela aqui, ó. aguinha limpa aí. e raçãozinha, sequinha, uma franguinha GSB. Ela estava meio fraquinha, a gente colocou ela aqui no aquecimento e deu uma uma vitamina para ela. Eu já contei para o pessoal da última vez que a chocadeira. A gente coloca para chocar os ovos aqui. Quando for nascer a gente coloca aqui nesse nascedouro. E quando nasce os pintinhos a gente coloca aqui na temperatura na, na lâmpada, né? São duas casinhas, dois apartamentos para os pintinhos. Ó. Eles ficam aqui até 7, oito dias aqui. Depois eu tiro eles daqui e ponho para cá. Com 20, 25 dias, mais ou menos, a gente coloca lá no viveiro, lá fora, para eles passearem. que tem alguns medicamentos, vitaminas. Um pouquinho de ovo. Esses ovos aqui, ó. Das galinhas GSB que é a galinha sertaneja balão. Esse ovo aqui é um ovo de gema dupla, esse, esse ovo aqui não sai pintinho, viu pessoal? Acontece muito, ovo grande. Esse de gema dupla aí, a gente não, nunca conseguiu chocar um ovo, acho que nem, nem sai. Aquele é lugar que eu falei para vocês do carro, toda vez que a gente vai entrar aqui, a gente põe o pé no carro Aqui é o lugar de, de entrar. Olha como é que ficou aqui, ó. As cores azuis aqui da, dos apartamentos das galinhas. Olha como é que tá ficando, ó. Cada apartamento desse é feito Para cinco galinhas e um galo. A gente consegue identificar daí quem que é o pai e quem que é a mãe. Então a gente colocou aqui, ó. Baia 1, um, baia 2, baia 3, tem até a baia 6. Pintei de azulzinho por fora e pintamos de cal por dentro. Para ficar mais branquinho. Olha como é que ficou o ambiente Cada espaço desse aqui De quintal Tem dois e meio por seis E dali para dentro tem dois e meio Por dois e meio, então são oito e meio por dois e meio Espaço bem grande Água automática Comida, milho, ração A gente colocou sombrite Em tudo aqui pra evitar Passarinho entrar Ajudou bastante As telhas que a gente fez Foi aquela telha de de barro, né? E o um ambiente bem alto. Lá dentro tá dando uns 4, 5 metros de altura assim, ó. E ajudou bastante também a questão da isolamento. A gente fez cimento no chão e depois colocamos uma camada de areia grande aqui no quintal aqui fora. Como quando chove, molha muito. A minha ideia no futuro é colocar aquela telha aquela telha transparente, né? Aqui, ó. Olha lá para você ver. Ele tem uma, uma, uma altura dali para cá. Então eu vou colocar aquela telha transparente desse mesmo modelo aqui, ó. Desse mesmo modelo aqui, ó, que eu coloquei aqui na minha varandinha, para que tire o máximo de umidade possível de dentro do quintal delas. Daí o portãozinho delas geralmente quando agora que abriu o sol já já vou soltar todas elas. Elas pastarem na grama, mas quando tá chovendo, a intenção é deixá-las sempre no ambiente sequinho lá dentro. Os bichinhos estão aqui descansando na sombra. Ó. Uma parte deles, uma baia já que eu soltei. Esse aqui são um índios gigante. Eu gosto muito desse galo, ele tem um estilo bem bonito, bem postura bem boa. Está sendo a casinha da ferramenta. Estou guardando aqui vitaminas, rações, ferramentas, maquinários, implementos, né? E aqui eu vou mostrar para vocês aqui para cá o probleminha que eu estou passando aqui. A gente vai fazer. Ali a gente tinha uma ideia de plantar grama naquele barranco, só que a chuva ainda não deu tempo. A gente tem que fazer uns escoamentos, uns acertos ainda. Vou chapiscar esse muro para cá para ficar mais bonitinho. E tá vindo um pouco de terra de lá, ó. Tá correndo um pouco de terra de lá. E a terra já tá passando aquela muretinha ali. Então vocês veem lá na minha pedra lá, ó. Já tá ficando um pouco de, de pedra, de terra, né? Daqui uns dias eu tenho que acabar de fechar esse portão aqui. E aqui que tá vindo a, o escoamento de terra, ó. A terra tá escorrendo um pouco para cá. Então já deixei uns ferros na espera aqui. Olha aqui, ó. Eu vou fazer uma muretinha de fora a fora. E aí lá no canto a gente vai fazer uma caixinha. Depois que tiver tudo gramadinho, que a gente fazer um chanfrado aqui, vou gramar. Vou fazer a grama do mesmo jeito que eu fiz ali, pessoal. Que a gente colocou a grama. Olha a inclinação desse barranco aqui, ó. A gente colocou a grama, espetou eles com bambu. E fixou. Aí o que, que acontece? A água, quando vai correr, ela já corre mais devagar, né? A grama já segura um pouco e essa topografia inclinada com grama depois ela fica bonita, fica verdinho e você acaba aproveitando melhor o espaço. Então aqui na, nesse quintal das galinhas aqui a gente vai fazer isso também. A ideia é plantar a grama todo esse barranco aqui. Aqui vai fazer uma rampa com caminho de pedra até lá nos galinheiros. Vou fazer uma muretinha de fora para fora porque essa água que vai correr aqui ela vai correr para cá. E dali vai fazer uma caixinha. A gente vai tentar direcionar ela por cima aqui. E aqui, pessoal, ó, eu fiz um corredor para conter a terra. Para a terra não bater direto na parede do galinheiro lá. A gente fez um corredor aqui. E esse corredor aqui eu já vou usar ele como essa água que corre aqui. Já direcionar essa água pelo corredor para sair lá na frente. Né? E lá vai ter um ralinho que já vai direcionar a água para fora. Então a água já vai não evitar de, de vir na parede do galinheiro ali. Eu já fiz um cimento até lá na frente, falta terminar um pouco da mureta. A gente vai ter que fazer os direcionamentos da água por cima também. Depois eu vou plantar grama, tudo aqui em cima. Para ficar bem, bem ajeitado. Minha intenção pessoal, como a gente plantou bastante fruta aqui no quintal... É depois fazer os canteirinhos das frutas tudo separadinho. Depois fazer os corredores onde a gente vai para os galinheiros. E depois gramar em todos os espaços onde for possível. Para ficar bem ornamental. E essa grama esmeralda, que é essa aqui que eu estou querendo plantar, ó, sobrou um pouquinho lá, eu joguei aqui. Essa grama esmeralda aqui é uma grama que galinha não, não consegue dar fim nela. Porque a grama Mato Grosso, o Tifton, Capim, estrela africana, as galinhas acabam com ele rápido. Mas esse tipo de grama aqui, elas não acabam. Então a intenção é. Depois comprar os tapetes e, e gramar tudo, essa grama vai ficar ornamental e a manutenção dela é mais barata porque ela não cresce tanto. Se ela ficar desse tamanho assim, aqui no quintal das galinhas, você não precisa se preocupar. Para quem não acompanhou meus meu, meus últimos vídeos, essa foi a primeira galinheiro que eu fiz. Eu vou fazer uma abertura ali para vocês ver. Já já vou abrir as lonas ali. Lá no canto lá é a minha composteira. A minha composteira tem um sistema de tábuas que você vai encaixando na frente. Então as camas, ou seja, o esterco das galinhas, quando a gente vai fazer a manutenção, a gente joga lá dentro, junto com, quando morre algum pintinho, algum franguinho, ovo, choco, essas coisas, você coloca todo esse material junto com pó de serra, isso se decompõe e vira um excelente adubo depois é uma maneira ambientalmente correta de você destinar ovos alguma coisa que quebrou, alguma ave que morreu aí você coloca lá junto com o adubo todo esse material se decompõe e vira um excelente adubo a gente plantou várias frutas aqui tem informações, frutas pequenas mas esse adubo vai ser importante aqui para a chácara depois tem bastante capim, bastante mato crescendo aqui pelos cantos pessoal esse capim todo é um capim caipira com muitas é, plantas é, nativas né que a gente está deixando inclusive eu joguei sementes de medicinais lá também para as sementes crescerem no quintal e as galinhas automaticamente comer essas plantas medicinais que vão ficar esparramadas em, em pontos estratégicos aqui plantas medicinais. quando a galinha tiver algum sentimento de alguma coisa tiver com sentindo mal tiver com alguma coisa a galinha vai lá e come essas plantas medicinais para automaticamente se tratar, né? Aquele pezinho de jabuticaba, de pão camp pequenininho que eu mostrei para vocês da última vez, ó, um metro de altura já está produzindo, ó. Tem bastante cítricas aqui. É o pezinho novo que a gente plantou, tem poucos, pouco tempo. Plantamos uns coco, outras frutas também de outras espécies um Pouquinho de entulhos aqui também que eu tenho que tirar, um pouquinho de madeira que sobrou. Estou segurando essa madeira uns dias, não consegui acumular, montar elas ainda. Mas tem um seduzinho é, entulhos ali, alguma coisinha que a gente vai ter que limpar. Um pouquinho de cano que sobrou, que isso aqui a gente vai aproveitar depois para fazer comedor de galinha, né? Infelizmente não consegui dar conta ainda de organizar isso aqui, mas daqui a um dia nós vamos organizar essa baia aqui, pessoal. Foi a nota 10. Até eu vou qualquer hora eu vou fazer um vídeo aqui para vocês, especial para mostrar melhor ela. Essa baia aqui é uma baia nova que a gente fez tem uns 60 dias e a gente fez um sistema de lonas nela que levanta, sobe, conforme o sol abre a gente faz esse movimento de abrir e fechar com telha de barro, o clima interno dela ficou ótimo, o arejamento ficou ótimo, a altura ficou ótima e o sistema dela é isso aqui ó, nem tem uma lona lateral aqui, foi um especialista que fez para mim, a gente faz isso aqui ó. eu puxo aqui Eu subi aqui, eu venho aqui, amarro aqui. Dou uma amarrada aqui. Aí essa daqui eu faço a mesma coisa. Deixa eu até tirar. Tirar essa enxadinha aqui que eu tinha deixado aqui escorando aqui. Aqui tá o sistema de lona também. Ó, tava chovendo até agora a pouco. Agora abriu o sol. Eu venho e faço isso aqui, ó, dou uma amarradinha aqui. Aí o sol bate aqui dentro, já gera um aquecimento para as galinhas. Hoje choveu até agora a pouco. E Agora eu vou soltar elas e olha como é que é o sistema que a gente solta. Ó. A gente vem aqui nessa portinha, levanta ela e faz isso aqui. Aí elas vão começar a sair. abrir aqui um pouquinho. Aí pessoal, aqui está a baia delas, ó. Tem então, uns frangos aqui. A gente costuma deixar milho ali. Vou completar o milho já já. A ração de postura, o bebedor, o ninho e o puleiro, com, feito com ripa, né? A gente lixou a ripa para ficar uma altura baixa, que são aves grandes, pesadas. Aqui eu vou erguer também. Deixa eu soltar aqui. Essa baia da frente tem um amarramento aqui, ó. Pensa no investimento bom, viu, pessoal? Ajudou bastante o manejo com água automática. A gente só chega ali e limpa o bebedor. Essa baia eu vou pintar de azul também para ficar bonitinho, pra ficar igual a as outras casinhas deles lá, né? Fazer com uma amarramento aqui da Da cordinha E aqui eu vou soltar esses bichinhos aqui também já Que agora deu sol, eles dá uma volta agora na natureza Dia de chuva é bom O recomendado é fazer eles Eles ficarem lá dentro Mais um galinho aqui. Para facilitar o tratamento, também não tem que ficar trazendo ração lá de baixo. Eu já trouxe um pote de ração ali, mas eu vou deixar um de ração e um de milho aqui dentro, sempre fechadinho, para não entrar nenhum tipo de bichinho. A hora que você chegar aqui vai ficar mais fácil aqui de mexer com Por quê? Porque você tem, eu tenho, a gente tem uma caixa d'água ali, ó. Deixa eu entrar aqui para você ver. essa aqui é o cano de água que vem lá de cima então aqui está o milho a ração um ninho para elas fazerem botar os ovinhos a gente põe um pouco de que de serra aqui tá um tempo de chuva muito grande mas graças a Deus ainda tá ainda está mais sequinho aqui dentro ó. choveu muito esses dias Ali tá o bebedor de água automático, a gente só abre a boquinha dele, ele já cai a água suja no ralo e automaticamente ele já enche. Aqui vamos deixar fechadinho aqui, pelo menos deixar um pouco aberto agora para... Essas outras aqui eu vou soltar também. E já aproveitando, viu pessoal? Com esses dias de chuva aqui, acho que todo o Brasil, né? Antes de ontem tem uma chuva muito grande e a chuva que alagou bastante aqui, sabe sim? Que ocorreu bastante água aqui em toda a região. Teve muitos lugares do Brasil que aconteceu isso. Veio um pessoal de fora para comprar uma casa, negócio já certo? Chegou lá na casa, eles viram que o quintal estava com bastante umidade, mas não é porque lá é um defeito de lá é uma coisa que foi uma uma catástrofe de chuva assim sabe e essa umidade a pessoa chegou e não teve, não teve uma boa impressão não analisou o fato também a gente acabou esquecendo de avisar para ela que tinha chovido muito faz quase dois meses que tá chovendo aqui então são coisas que infelizmente acontecem. chuvas né Deixa eu mostrar esse vou soltar esses bichinhos aqui agora também Vou Deixar aqui o quintalzinho. Esse quintalzinho aqui também tem, tem uns, umas frangadas aqui, tem ninhos ali. A gente tem água lá dentro, comidinha, que tem um bebedor automático também. Mas vão sair um pouco. dificuldades existem né pessoal você vê que aqui ó aqui tá a água tá ó, a água tá correndo aqui a água tá correndo aqui e ela tá tá indo para lá um pouco de terra caiu lá naquele corredor meu então o que que eu vou fazer eu vou vir com a máquina aqui com a reta escavadeira e dar uma, uma chanfrada nesse terreno aqui para água cair mais para cá não cair para lá e lá na frente a gente faz uma caixinha com direcionamento certo. Então a gente vai fazer esse procedimento de terraplanagem. São caprichos que tem que ser feito durante o desenvolvimento. Para que, que o terreno fique sempre bom, né? Sempre bonito, sempre aberto, sempre com água, sempre corrente para o lado certo. Evitar erosões, né? É uma chácara que eu estou desenvolvendo ela, então vai demorar um pouquinho para ficar pronta. Mas tudo no tempo de Deus. Olha como é que as galinhas gostam do capim, pessoal. Esse capim além do capim nativo Tem capim ornamentais e tem capins medicinais Para o meio também As galinhas adoram Esse capim, então por isso que eu não rocei ele ainda Vou deixar esse capim aí crescer Aqui foi feita uma terraplanagem no passado Por isso que a terra ficou meio descoberta Mas eu já adubei ela, eu já coloquei calcário Por cima dela, então a gente sabe que ela já está bem nutrida Agora é questão de detalhes Fazer um chanframento, plantar grama Fazer uns canteiros em volta Dos pés de fruta Para ficar cada vez melhor Não podia deixar de pedir para vocês que, que gostam desse tipo de conteúdo deixar aquele like, curtir lá para ajudar esse conteúdo chegar até mais pessoas. E vocês que acompanham nosso canal, sabe nossa seriedade que a gente quer sempre trazer boas oportunidades e no fundo a gente acaba ajudando você que está nos assistindo que tem um sonho de um dia ir para chácara ou quer realmente comprar uma chácara já, a gente ajuda quem tá vendendo, que é um ser humano que quem tá vendendo tem um plano na vida. Pessoa quer vender por quê? Porque é questão de saúde, quer mudar perto do filho. Infelizmente, às vezes ninguém casa para separar, mas tem casos que acontece isso. E sabe, perto de vocês deve ter notícia de infelizmente casais que precisam separar e vender. Mas a gente ajuda, enfim, as pessoas a realizar seus sonhos, seus planos e ajuda a oferecer esse conteúdo para vocês também. Então, se inscreve no canal, curte, comenta a sua opinião. Agradeço sempre aí vocês que, que nos apoiam nessa iniciativa. Deixo meus sentimentos aí para as pessoas que estão passando por muita chuva aí na sua região. No geral aqui a gente, graças a Deus, não tem tanto e tantos assim, problemas sérios como tem muito lugar aí pelo Brasil. Mas a gente passa por algumas coisas que tem que ser alertada. né? Chácara, você tem que fazer todo o direcionamento fazer de água, fazer a sua contenção, fazer os seus projetos, tudo bem feito para que você tenha satisfação no futuro. Olha que plantinha bonita que nasceu aqui, pessoal. Eu passando por um sítio esses dias. E peguei uma sementinha seca dessa. Aí cheguei aqui e joguei. Nesse cantinho aqui nasceu. Essas flores aqui bonitas. E eu vou pegar aquela que secar, que ela começa a fazer assim, depois ela começa a secar. Ó, fazer assim. ó Aí depois que ela começa a secar, a gente pega essas sementinhas e joga pelo quintal. Eu acho muito bonito essas flores nascerem aleatórias. E meu sonho daqui a uns tempos é, é poder fazer aqui aumentar a casa para trás. A gente, nossa família está aumentando agora, então a gente vai ter que ter uma sala aqui. Que aqui minha casinha é assim, pessoal, é um quarto pequeno, uma sala e um banheiro. Sala e cozinha, né? E aqui a intenção é fazer uma uma, uma sala maior para deixar lá só a cozinha e depois dois quartos aqui no fundo para ficar com três, caso do tamanho da família. E olha como é que é o pasto aqui atrás, bem bonito, ó. Deixa eu mostrar aqui. Atrás aqui da minha casa. Olha que pasto bonito. Aqui os muros já tá na espera com ferro aqui, ó, para fazer aquelas colunas, por quê? Porque eu vou querer fazer a coluninha, pessoal. Tipo com um alambrado, sabe? Que a gente colocou aquela telinha fina só para as galinhas não escapar e cachorro não fugir também. Mas a intenção é de fazer aquelas coluninhas assim e fazer um alambrado, aquela cerca mais reforçada. Para ficar bem bem bonito, bem cercado. Até mesmo porque meus cachorrinhos também. tô com dois cachorros ali. Para eles não pular em quintal de vizinho, não fazer bagunça, né? Não se machucar na rua, não avançar em ninguém, não ser atropelado. Manter o meu bichinho aqui dentro. Aqui tem umas árvores Santa Bárbara. Essas árvores aqui são árvores Santa Bárbara. E é incrível, pessoal, os passarinhos que, que vem nela. Todo dia de manhã cedo eles vêm aqui fica se esfregando na árvore. Depois eles voam. Eu não sei se é algum tipo de inseticida. É impressionante o, o que esses passarinhos fazem aqui é do meu vizinho, tá? E mas é uma árvore que diz que é inseticida natural, né? Então os passarinhos que vêm de manhã cedo ali se esfrega lá. Até, pessoal, a gente comenta muito sobre essa questão de galinha caipira. Por quê? Porque galinha caipira, além de uma terapia, que para nós hoje está sendo uma terapia, mas pode ser para algumas pessoas em algum momento uma fonte, de, uma fonte de renda. É um complemento a mais. Então, num sítio você pode ter sua galinha, seus ovos caipira, seu porquinho, seu leite, dependendo do tamanho, né? Sua horta. Galinha caipira, depois que você aprende a trabalhar com ela, você pode ganhar um dinheiro com ela. Tem muitos produtores que fazem criação de galinha caipira. Existem hoje cursos, professores que ensinam sobre isso, e onde você fortalece a renda da chácara, alguma coisa com outra, e você acaba tendo sempre seu ovinho, sua galinha lá e uma terapia, né? Aproveita os recursos, sobrou folhas, você dá para as galinhas. Então, eu hoje, na verdade, estou tentando criar aqui um modelo de negócio, uma, uma criação de galinhas. Hoje está sendo como terapia. Vira e mexe, vem amigos aqui, eu não deixo de dar de presente uns bichinhos para eles. Pessoa que vem aqui me visitar, infelizmente, felizmente, né? sempre tem pintinho para a gente dar de presente para a pessoa começar. Mas em algum momento pode se tornar, assim um criatório. Inclusive vocês podem pesquisar. Eu estou criando duas raças hoje. Eu estou criando a, a galinha GSB, que é a galinha sertanejo balão, uma raça caipira que foi desenvolvida na Bahia durante muitos e muitos anos o cruzamento dos maiores com os maiores e, e desenvolver uma galinha comum caipira só que com cores variadas os filhos dela dão cores preto preto com branco pintados os mil flores o codorna o vermelho né? são cores variadas de galinhas são rústicas grandes e pesadas e estou criando também o um índio gigante galinhas assim que são dão porte muito grande durante as minhas visitas aqui a sítios eu percebi que muitos criadores ficaram muito tempo cruzando as mesmas galinhas do quintal e refinaram um pouco o tamanho delas galinhas aí que demoram aí em sítio às vezes um ano para dar dois quilos de tamanho e essas raças aqui com cinco meses elas já costumam dar perto disso aí sabe então é uma alternativa onde a pessoa pode introduzir essa raça no seu plantel um galo desse de tamanho maior com as suas galinhas de um tamanho comum Lembrando em consideração que as galinhas já estão adaptadas ao seu terreiro Já tem suas imunidades Adquiridas ali para o seu plantel Então você introduz um galo desse lá E você, os filhos deles Costumam sair com tamanho maiores né? Acabam sendo fontes de proteína Na hora que você for vender Já tem essa vantagem também de ter um tamanho maior Tem gente que cria galo índio gigante Para vender Tem gente que cria esse GSB para vender Depois vocês pesquisam na internet Quanto custa uma dúzia desse GSB Balão sertanejo tem alguns lugares que vende, inclusive você pode entrar lá nos grupos do Facebook é, e outras redes sociais, lá pessoas que criam para vender, tem criadores profissionais, no YouTube também você digita isso aí. Balinha, galinha balão sertanejo, você vai ver o quanto vale esses bichinhos devido à melhora a genética dele. Então já fica uma dica para você, você que for ter chácara e for ter galinha, é interessante você analisar essa questão de você ter galinhas com tamanho melhorado, galinhas que vão te dar uma taxa de conversão, ou seja... Quanto que uma galinha come para chegar a um determinado tamanho? Se é uma galinha que cresce mais, ela come uma quantidade lógico um pouco maior, mas cresce muito mais. E aí você consegue no final do, do ciclo dessas galinhas você ter uma um peso bom, né? Galinhas com tamanho bom. Às vezes vizinhos acabam te oferecendo algum recurso para comprar algumas aves dessa sua para você ter até uma fonte de renda a mais. E é isso aí. Resolvi fazer esse vídeo hoje aí para dar essa dica para vocês. Desculpem não estar tá fazendo muitos vídeos esses dias, porque a chuva, quando tá chovendo demais, as imagens não fica boas e... Né, a gente com chuva também não tem como sair. Aqui é uma terra vermelha, uma cola, né? Quando vira uma, uma lama muito grande quando chove em, em lugares assim com terra vermelha. Quem tem experiência sabe comentar aí. E aí... A gente vai fechar esse vídeo agora. Vou colocar as imagens de drone agora para vocês verem como é que tá aqui por cima. Vai ficando aí, pessoal.